Peguei uma parte disso, injetei na marca. É, o meu sócio, outro sócio na época, né, que ainda não era o Vini, ele fez a mesma coisa, injetou, mano, pouquíssima grana só pra gente produzir o básico do básico, ter alguém pra tirar, pra fazer as fotos e etc. A gente chamou o modelo amigo e fomos, tá ligado? Então, tipo, foi um desembolso assim de grana, tipo, muito pouco, muito pouco mesmo. E naquela época, né? Porque depois o andar da carruagem Uns 3, 3 4 mil anos. É. E aí, primeira coisa que eu quero saber, João e, Vini, João e Vinícius, é o que, que vocês você faziam antes da marca. Começa é, aí, começa aí. Eu antes da, de entrar na C Bird, né, que eu acabei entrando um pouquinho depois do início dela, é, eu e o João a gente já tem uma história de amizade há muito tempo, desde os 14, 13 anos de idade a gente já se conhece e desde então a gente já falava, né, João, em ter uma empresa junto, então em um negócio juntos, em fazer alguma coisa juntos no futuro, né? Se não fosse ser jogador de futebol que era nosso <laughs> primeiro sonho. Os dois ser os jogadores. jogadores. Os dois. E Passou um tempo, eu fui para os Estados Unidos, o João se envolveu na área do marketing, abriu a Seabird e eu estava trabalhando nessa época com o meu pai na empresa da nossa família, né, chama Plastiviria, uma empresa de embalagem plástica é, reciclada e o João falou, pô Vini, surgiu a oportunidade aqui da gente continuar, né, da gente ter aquele sonho que a gente tinha de ter uma coisa no futuro e aí de imediato eu já pulei para dentro do barco ele já sabia já que desde quando ele criou eu falei eu vou entrar nessa marca porque ele já ele já colocou meio como pretexto <laughs> assim ô, oh, ô, oh, por que que você não me chama já logo no início eu quero entrar nisso início daí exato e aí na hora que ele chamou eu lógico abracei e hoje tô tô aí graças a Deus as coisas dando muito muito certo e descobrindo cada vez mais coisas aí dentro da Cibird que estão só deixando a gente cada vez mais fascinado aí pelo processo. Legal. E que ano que foi que tu entrou na Cibird? Eu entrei em 2021. 2021. É, logo no iníciozinho assim, né? Ah, acho que depois. Quarto mês, terceiro? É, não, não, acho que. É, isso pá, tipo, entre quatro e seis meses se pá, alguma coisa assim. Legal. Foi Exato. Bem, bem próximo. E tu, João, o que tu fazia e... antes de. Vou abrir uma marca. É, tipo. É, o Vini até comentou, né? Do futebol, a gente era muito envolvido nisso e tudo mais. Mas, cara, eu acho que o meu, lado, o meu lado profissional, por assim se dizer, era muito voltado realmente para a área do marketing, né? Então eu trabalhava como CLT em diversas empresas, trabalhei em empresa multinacional e etc., é, apesar de formado em administração. Mas o marketing ele sempre me fascinou e eu acho que muito na época também que. Eu não sei se a galera vai lembrar, você mesmo vai lembrar, mas na época que tinha tinham aquelas. É, aquelas propagandas da Nike muito relacionadas ao futebol, tá ligado? Sim. Então, tipo, que era... Ronaldo, cara, com o Ronaldinho, Ronaldo e tudo mais, é Todas essas campanhas meio nostálgicas, assim. E foi aí que eu comecei a gostar muito de, de marketing também, óbvio, em paralelo ao, ao próprio futebol. Só que, é, quando eu estava no lado profissional, aí eu acabei encaminhando para isso, porque, de fato, era algo que eu sempre fui apaixonado. É, passei um tempo ali acho que 2019 2019 eu fui morar um tempo no Canadá é, fui fazer pós em, em marketing lá também fui trampar trampei de garçom trampei cara em várias coisas é, e aí cara quando eu voltei eu voltei sem nada e eu falei assim cara é isso eu acho que é o momento porque eu sempre gostei de moda também em paralelo sempre gostei pô, das coisas e tal então uma coisa acabou levando a outra. Não tinha nada quando eu voltei. E eu voltei, tipo, no meio da pandemia. É, eu voltei justamente por isso. Senão, eu não sei ah. se eu teria voltado, tá ligado? É, e aí, eu falei assim... Cara, eu acho que está no momento de começar a olhar para um negócio meu. E aí, eu... Cara, eu criei a marca, tá ligado? Exatamente o registro que eu vi esses dias. Foi dia 7 do 7 de 2020. Que a gente registrou. A gente não tinha lançado ainda. A gente registrou Re isso. Registrou, deu entrada no NPI. Exato. Legal. E aí, como que foi ali o comecinho na pandemia, aquela loucura de pandemia? E, e, pô, porque. Beleza, mas a galera começou a empreender na pandemia, mas tu tinha acabado de voltar. Tu foi obrigado a voltar, talvez ficasse lá, como tu falou. Foi, é, foi, e como é... que foi botar isso em prática, sendo que em julho tava rolando lockdown frenético ainda? É, foi bizarro, porque tipo, eu voltei, inclusive, no último voo que tinha Canadá-Brasil, porque depois ia fechar absolutamente tudo. Então eu ia ficar lá literalmente preso. Eu não Por tinha um voo, a Bird não existe, né? <laughs> Por um voo. É. E aí. Cara, eu acho que foi meio que uma junção de, de fatores, tá ligado? Porque eu acho que foi muito necessidade, porque eu precisava fazer alguma coisa. É, naquele meio tempo eu tava procurando também trabalho aqui e tudo mais, né? Porra, eu precisava ganhar dinheiro, querendo ou não, para me manter. E eu falei assim, cara, eu acho que assim, é, apesar de estar rolando a pandemia. A gente era meio que uma incógnita o que, que ia acontecer lá em 2020. Né? A gente não sabia que ia durar tudo que durou, Sim. da maneira que foi, etc. E eu falei assim, mano, acho que se não for agora. Parecia, não que vai. Não ia durar, parecia que não ia durar tanto, aí o cara Exato. tava com iniciativas, né? Achando que, ah, não, vai, daqui a pouco para. Exato, né? eu acho que todo mundo pensou isso. Todo mundo isso. pensou. E, e aí eu falei assim, cara, não, eu vou tocando aqui, vamos ver no que, no que vai dar. tipo... E eu comecei a criar meio que uma história ilusória na minha cabeça onde. Não, eu preciso fazer a marca estourar em três meses, se não preciso procurar um trabalho, tá ligado? Foi bizarro. Iludido. Iludido, é coitado, coitado do garoto, né? É, e aí eu comecei, né? Lá em julho a gente, eu já estava estudando já um pouco em relação a esse processo de registro e etc, para ver como que funcionava. E aí eu comecei a fazer o desenvolvimento das coisas, só que com calma, tá ligado? Não coloquei nada tipo assim. Apressado, nem nada. Comecei o desenvolvimento. Das... A primeira coleção foram seis camisetas é, que a gente teve. É, e aí a gente fez o lançamento oficial, assim, finalzinho de dezembro, mais ou menos. Tipo, metade de dezembro de 2020 a gente fez esse lançamento que assim, foi, cara, meio que divisor de águas, tá ligado? E aí, mas tu tinha, tu conseguiu um emprego na época? Tu falou que eu tava, estava c... conseguindo um emprego. Eu consegui, consegui emprego, é verdade, eu consegui emprego como coordenador de marketing de uma startup na época, e aí eu comecei a tocar em paralelo e etc. Em janeiro de 2021, eu perdi o emprego, eu fui demitido. Pô, abriu a marca e fui demitido. É, é exato, eu abri a marca fui demitido. Eu lembro até hoje, os caras eles eu <laughs> Então quer dizer voltando... que você quer empreender? É, então não serve pra gente. É, né? bizarro. Eu tava voltando. Mas não foi isso, tô brincando. Não, é. não, não foi. É, eu tava voltando do Rio de Janeiro, inclusive, que eu passei lá virada na casa de um amigo meu e tudo. Tava no busão, nem até hoje, tava no busão. Aí a minha chefe, né, que era a CEO lá da, da startup, me ligou. Falou assim: João, eu preciso conversar com você. Eu falei: não, beleza, você tá ligado que eu tô tipo. Eu tava meio que de recesso, assim, eu não tinha voltado ainda. Ela falou assim, ó, oh, é o seguinte, você tá muito caro, tipo, a gente tá sem budget, a gente precisa, tipo, te demitir. Aí eu falei, no, pô. Um telefone, assim. telefone, eu falei, Na primeira assim, ligação, na Primeira, seca. Mano, primeira foi, tipo, ligação do ano. Foi dia 1. Um, foi Caramba. dia 1, um, eu tava voltando, tava, era dia 1. Um. Me ligou, eu falei assim, tá, mano, beleza, tá ligado? Vou fazer o quê? Vou implorar? Não, não vou. Aí que entrou a brisa dos três meses da marca, tá ligado? Que aí eu falei assim, mano, eu não vou procurar emprego. Tipo, eu vou segurar aqui questão de grana e etc. E eu preciso fazer esse bagulho estourar em três meses. Não dá. Obviamente não rolou, né? E aí, em paralelo, eu procurei outro trampo e aí entrei na área de marketing da Shopee na época. Então aí eu fiquei lá por um tempo até a hora que eu saí de fato e assumi a marca 100%. Pô, eu não sabia que tu tinha trabalhado na Shopee, cara. Foi bem quando eles é... vieram pro Brasil, foi na foi, foi logo no início. Mano, foi tipo, sei lá, o. Número 200, assim, tá ligado? O tipo, de pessoas a trabalho, funcionários. E aí, depois cresceu o absurdo, né? Começou a escalar e tudo. Aí eu fui sair de lá tinha, tipo, mais de 3 mil pessoas, tá ligado? Então, Caramba, que legal. Foi, foi uma época... Foi uma foi... época meio, meio punk, assim. Foi aquela época que a gente não aguentava mais escutar o comercialzinho de 10 segundos. Exato. Shopping! <laughs> meu era chato, mas funcionou, né? Funcionou, um Pegou. Violente, mas pegou. Exato, funcionou demais. Aí, legal. Aí, tu começou a trabalhar lá e a marca começou... Primeira coleção ali, primeiro dezembro, vendeu? Funcionou? Não, não vendeu. Vendeu para amigo que eu acho que é mais ou menos como todo mundo começa, tá ligado? Nem tipo, todo mundo. Não, né? é óbvio, salvo raras exceções e tudo mais, né? É, a gente não tinha dinheiro para nada mano a real é essa a gente eu tava quebrado como que produziu os produtos como é que tu fez foto como é que tu mano, fez tudo mano eu peguei eu peguei um pouquinho de salário do, do que tinha sobrado do meu né das minhas das minhas demissões e tudo mais porque eu também tive que é, eu tive que sair do trabalho que eu tava lá no Canadá peguei uma rescisãozinha aí peguei aí depois a outra rescisãozinha não não tinha ainda a rescisão na verdade mas eu tinha o meu salário Peguei uma parte disso, injetei na marca. É, o meu sócio, outro sócio na época, né, que ainda não era o Vini, é, ele fez a mesma coisa, injetou, mano, pouquíssima grana só pra gente produzir o básico do básico, ter alguém para tirar, para fazer as fotos e etc. A gente chamou o modelo amigo e fomos, tá ligado? Então, tipo, foi um desembolso assim de grana, tipo, muito pouco, muito pouco mesmo. E naquela época, né, porque depois... O andar da carruagem. Uns 3, 4, 4 mil no começo. Começo? Ah, é, foi mais Quem ou mais ajudou isso. aquela coleção foi eu que comprei todas as peças <laughs> da coleção. Eu tava plantando a sementinha, é, é verdade, me pô. aproximando. É tá, verdade. e aí, Você já tinha, um, já tinha visão de marketing? Isso te ajudou ali a fazer as primeiras fotos? O shooting foi maravilhoso, foi tudo perfeito, ficou como tu queria? Cara, ajudou em, em partes, né? Porque a gente, eu comecei com a vontade, mas eu não comecei com o norte daquilo que eu precisava fazer. né Então. É, foi um pouco, desaf... Foi, na verdade, muito desafiador, porque eu até comentei isso no outro podcast lá atrás que a gente fez, que a gente teve um problema sério de comunicação visual. Seríssimo. A gente, cara, desde o início eu tinha uma visão pra marca que era uma visão de, cara, streetwear. E quando a gente fez o primeiro shooting, cara, basicamente se tornou uma marca de beachwear. Vocês né? então, na praia? A gente fez na praia, era, era verão e tudo mais. Tudo bem que você tinha o um lockdown ali por conta do Covid, mas. Naquela época podia ir um pouco tipo pra praia. A gente desceu, tinha seis camisetas, aí botei shorts na rapaziada e a gente começou a tirar foto na praia. Tudo parecia lindo, maravilhoso. Na, na visão hora, que tu tinha na época. Na hora eu falei assim: caraca, tá massa. Eu, o bagulho tá incrível, tá muito foda. Mas quando eu parei assim pra olhar, eu falei assim: mano, não é isso. Ainda mais principalmente pelo fato do feedback da galera. né Então. Acho que a gente errou meio que no contexto geral, porque a gente errou a comunicação visual e a gente errou também o estilo das peças, porque tipo as estampas, se a gente revisitasse essas estampas e tal, eram estampas que também estava jogada um pouco para um estilo do surf, tá ligado? Então tudo culminou para uma parada que não era aquilo que eu queria. Então desde, aqui, desde então assim eu comecei todo um, um processo de repaginação e tudo mais que aí eu acho que se materializou, por assim se dizer, agora no rebranding oficial que a gente fez, tá ligado? Vocês foram fazendo mudanças, evoluindo Alpou, a cada coleção né? e agora foi o virada de chave, né? Exato. Foi bem isso, assim. Você acabou de assistir mais um corte do Marcas Podcast e para assistir esse episódio completo é só acessar o nosso canal e aproveita e já se inscreve.